Olá vocês, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao canal do Mr. Alushi, o Mix Fan Vídeos. Eu queria agradecer vocês, galera, que estão acompanhando o canal aí, mesmo com as minhas falhas aí de estar com esse tempo fora, ausente aí. A gente conseguiu atingir a marca de 1K, de 1000 inscritos, aliás, mais, né? Já estamos em, se não me engano, 1025 inscritos. Meu muito obrigado. E aproveitando esse ensejo, eu queria agradecer também aos grandíssimos filhas das putas que estão sempre a favor de nós, os consumidores. O pessoal aí que é responsável pelo bom funcionamento, bom andamento da internet e telefonia da operadora Oi. Oi pra vocês. Aqui, ó, vão tudo se perder, seus filhos da puta. Eu tô todo esse tempo aí, ó, mais de 15 dias, uma ordem de reparo aberta. Tô com o telefone mudo e a minha internet tá uma lesma. Eu pago 15 megas aqui e não tá dando 1 mega. O por isso de também tá ausente aí do canal aí. Eu não sei quando esse vídeo vai no ar, mas com certeza a hora que for ao ar, vocês vão estar sabendo, valeu galera? Então é isso, o recado é esse aí por enquanto. Eu tô ausente por N coisas e a principal é a falta de internet, né? Sem falar na porra do telefone. Valeu, muito obrigado a todos aí que estão ainda acompanhando o canal e tal. Pessoal novo que tá chegando aí, sejam bem-vindos. Ah, e você que é novo no canal, não esqueça de deixar aquele comentário, favoritar o vídeo aí, se puder. Ajuda bastante aí na divulgação, valeu? Abraço aos meus queridos amigos aí, youtubers. Desculpa aí, pessoal, a ausência. E a todos os inscritos aí que chegaram no canal.